Eu já tô com um corte de cabelo, mas eu não sei nem se sabe que já faz tempo que eu cortei já faz um tempinho que eu cortei cabelos, né? Mas eu tô com outro vídeo de hoje. Meu celular tá acabando a bateria, gente. Mas eu vou fazer outro vídeo. Gente, hoje eu tô aqui com minhas primas aí que já tá me irritando. Ai, o gatinho, caramba. Eu tava fazendo dois cachorros. Gente, vai. Ai, caramba. Olha, aplicativo. Ô, gente. Nossa, não dá pra coisar de novo. Não, mas eu vou mostrar por daqui mesmo. Olha ali que fofo.